No livro de 1 Coríntios, no capítulo 13, versículo 13, Deus fala o seguinte: agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor. Entre estes três, porém, o maior destes é o amor. Então, Deus manda dizer para você. Ele vai cultivar em você a fé, a esperança e o amor. Você não vai perder nenhuma das três. Só que o amor, ele vai aumentar. Deus manda falar para você. Fala assim dela, mas eu estou sofrendo por amor. Se você tem a pessoa certa, se Deus já te apresentou a pessoa certa, se existe o outro lado, Deus manda dizer para você, mesmo que você não conheça, ou se você conheça, Deus manda falar para você, eu vou aumentar o amor. Porque eu tenho um propósito na sua vida sentimental. Aonde o demônio achou que ia cirandar, que ia acabar o amor, esfriar o amor, eu vou chegar agora para aumentar. Então se prepara porque vai aumentar o amor. E diante do aumento desse amor, vai aumentar a saudade. Mas Deus manda dizer para você, eu tenho propósito em tudo. E é isso que tem fortalecido você diante do cenário que você tem vivido. É o que tem te sustentado. E você vai confiar em mim, porque eu tenho propósito nessa união e eu vou fazer a união. E você vai descansar em Deus. Você tinha pedido uma resposta para Deus, que Deus te trouxesse um refrigério, uma notícia boa. Deus manda dizer para você, vai aumentar o amor, porque eu tenho propósito. E a saudade vai aumentar, mas Deus estará contigo. E Deus manda dizer para você, o encontro está mais próximo do que você possa imaginar. O que eu preparei para você viver está mais perto da sua vida do que você possa imaginar. Eu vou concluir o que eu tenho falado. Vou fazer a união de propósito e aquilo que eu uni, ninguém separa. E você vai confiar em Deus. Ele sabe o que está fazendo. E o que que sustenta um relacionamento, irmãos? É esse amor, que é uma energia. Se não houver essa troca de amor, se não houver essa energia, não existe uma união entre duas pessoas. Então não é só físico e aparência. Isso conta? Conta. A pessoa tem que gostar do seu jeito, gostar da sua aparência. Mas você não precisa também muitas vezes entrar num padrão do sistema. Ah, se não entrar nesse padrão dela, não vou ser aceito. Não é assim que funciona. É Deus que une os espíritos. É Deus que vai fazer a união dos corpos. E se Deus vai fazer a união é perfeita. Então um é perfeito para o outro. Então a pessoa vai admirar você do jeito que você é. E você vai amar a pessoa do jeito que a pessoa é. Porque é uma troca de energia, é isso que as pessoas não entendem. Então são duas carnes que aos olhos de Deus se tornam uma só, por quê? Porque é a união de dois espíritos. Que aos olhos de Deus vai se tornar uma só. E você vai confiar em Deus. Tá? Então acalma o seu coração, porque Deus manda dizer para você, estou trabalhando na sua vida sentimental. Não tenho por que você ficar desesperado, desesperada, porque eu estou cuidando. E aquilo que eu falei que vou fazer, eu vou fazer. Então você vai acalmar em Deus. Você tem uma vida regrada com Deus, no profundo. Você consegue escutar a voz do Pai, né? No meio da multidão. Você sabe que aquela voz ali é dele, você escuta todo santo dia. Então você não se confunde. E ele manda dizer para você, vou concluir. Não vai ter nada que atrapalhe, que eu vou arrancar pedras de tropeço, os impedimentos, eu vou tirar tudo. E você vai confiar em mim. Só que o amor vai aumentar. É o inimigo querendo que esfrie o amor. É o inimigo achando que vai distanciar, que vai conseguir fazer a obra maligna. Mas Deus chega para surpreender o inimigo e surpreender também você. Porque o amor vai aumentar. E a maior força que tem, a maior energia que existe é a energia do amor. Domina tudo, quebra tudo, destrói tudo. Então, o que vai prevalecer na sua vida sentimental é o amor que Deus falou que ia fazer. E você vai confiar, tá? Essa união vai acontecer. É um propósito de Deus. E é Deus que vai fazer. E você vai confiar. Toma posse da sua vitória. E que Deus te abençoe no nome de Jesus.